Bem, voltando aqui à nossa aula, eu falei sobre acordes, cifras na aula anterior. As cifras musicais são letras. Através dessas cifras, né, que são letras, nós vamos utilizá-las para representar os acordes, ok? Então é muito comum. Você vai começar pelo A, A, B, C, D, F, G, coloca as notas musicais, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Você vai ter que aprender e decorar isso que está aí no vídeo, ok? Você vai se acostumar e logo, logo você vai estar... com esse vocabulário decorado. Essas notas, essas letras representam as notas nos Estados Unidos, né? Os americanos, eles não têm tradução para Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Para eles, Lá é A. Tanto é a nota Lá, a nota exclusiva Lá. Você tem, por exemplo, aqui uma nota Lá, Lá solto, vamos lá, Lá solto, quinta corda do violão. Aqui é a corda A, né? Para eles, E em inglês, né? E aqui também é o acorde de Lá maior, né? Maior. Então serve para as duas coisas, mas para a gente, quando a gente coloca a cifra, a gente se remete aos acordes, tá bom? Acordes é esse conjunto de notas que, com o tempo, o nosso curso é prático e teórico, você vai aprender. Eu vou soltando teoria junto com harmonia. Se você quiser antecipar ou adiantar alguma coisa, né, do assunto, nós temos o nosso material do Clube do Músico, que tem lá curso de teoria, harmonia e improvisação. Você pode adiantar caso você deseja, mas o meu compromisso com você é de entregar aqui o curso de violão e de teclado completinho aqui para vocês, tá certo? Para, como eu falei já nas nossas aulas aí, para o pessoal da orquestra IBK, para o pessoal do trabalho que nós iremos fazer na nossa comunidade e para todo o Brasil, ok? Então vamos lá. Eu passei para vocês o Mi menor na aula passada e o Ré maior. Tá certo? Então, nós temos aqui o Mi menor, tá lembrado? E o Ré maior. Ré maior, ok? Então, o que é que a gente vai fazer agora? Nessa aula, eu vou passar o exercício com o dedilhado. Então, o que é que vai acontecer? Essa corda é Mi, essa corda aqui sexta, né? Que a gente chama de bordão ou baixo. E quando eu dou o dedilhado, eu tô tocando na sexta, né? Ó. Quando eu for para o Ré, tá certo? Ré maior... eu vou ter que tocar também o baixo ou o bordão correspondente do Ré, que nesse caso é a quarta corda, que a quarta corda no violão é a corda Ré. Lembre que as cordas Mi, Si, Sol, Ré, quarta, Lá, Mi, Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi, tem que já está decorado, ok? Então eu estou no Ré. Então o que é que vai acontecer? Eu vou ter que fazer aqui, ó, Mi, o Mi menor, ó, uma, desci, ó, duas, três, quatro. Vou mudar para o Ré maior e agora eu vou usar a quarta corda e as três de baixo. Ó. Dois, três, quatro. Vou voltar para o Mi menor. Ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Esse vai ser o seu exercício dessa aula, ok? Ó. Não precisa ser rápido. 3, 4, ó. 1, 2, 3, 4. Tá certo? Cuidado com esse polegar, porque tem gente que toca ele e toca e bota ele pra dentro, assim, ó. Faz assim, ó, né? Com a mão e toca ele aqui. Deixa ele pra fora, ó. Quando eu faço aqui, ó, e não fazer isso, ó. Tá certo? Muitos iniciantes fazem assim, ó. Se é o seu caso, corrija assim, ó. Deixa a mão assim, ó. Ó, quando eu vou pro Ré agora, ó. E não assim, ó. Veja se você tá fazendo. Observe isso agora pra gente consertar, tá bom? Ó. Assim não, assim. Tá bom? Ó. Ó. Aqui não, tá bom? Tô fazendo já adiantando as possíveis erros ou vícios que a maioria dos alunos que eu já encontrei, tá ok? Então você vai fazer esse exercício do Mi menor e o Ré, e com a batida a mesma coisa, nós vamos fazer quatro vezes para mudar entre um acorde e outro, ó. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, Mi menor, um, eu conto com a descida do polegar, tá bom? Ó. Um, dois, três, quatro, Ré maior, um, dois, três, quatro, Mi menor, um, dois, três, quatro, Ré maior, um,
2, 3, 4. Mi menor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ó. 1, 2, 3, 4. Ó. 3. Estou fazendo em várias posições, ângulos, para que você possa ver. Tá bom? Então você tem Mi menor, Ré maior. Esse é um alvo seu. Esse daí é um objetivo. Então eu tenho batida 1, dedilhado 1, ok? Então, já para a próxima aula, eu vou te passar agora um novo acorde, certo? Então, nós temos dentro da música, a formação dos acordes, nós temos o acorde básico, que é chamado de tríade. Tríade é um acorde que tem três sons, tá certo? Uma nota só, uma nota, não é um acorde. Duas notas, não é acorde. Vou pegar aí embaixo, duas notas, tá certo? Vou tocar duas cordas aqui, ó. Duas não é acorde. A partir de três, já vira um acorde. E esses acordes com três sons são chamados de tríades. Então, tríade ou acorde. Então, para que você já pense no seu futuro, se você já toca, você já sabe, você já é instrumento melódico, nós temos tríades, acordes de três sons, tétrades, acordes de quatro sons. E no nível posterior, você estuda tríades e tétrades acrescentados de tensões. E aí essas tétrades com tensões, elas podem resultar em acordes de 5 sons, de 6 sons, 7 sons, ok? Então, o nível básico são as tríades. E as tríades nós temos 4 tipos de tríades. Tríade maior, menor, diminuta e aumentada. Isso daí a gente vai aprender no decorrer. Eu estou soltando algumas coisas de teoria para te ajudar, tá certo? Se você está aí estudando, está aprendendo e você quer se dedicar, corre atrás de um livro de teoria, corre atrás de um vídeo de teoria, tá certo? De algum material de teoria musical que vai acelerar o processo, caso você queira e tenha mais tempo, tá bom? Mas independentemente disso, se você seguir o que eu estou passando, você vai aprender do mesmo jeito que vou soltar devagarzinho aqui a teoria, você não vai nem sentir, ok? Então, faça isso daí, repita várias vezes. Agora eu vou passar para você, eu passei o Mi menor e o Ré maior. Agora eu vou passar um novo acorde, que é o Dó maior, tá certo? Representado pela letra C. O Dó maior, você vai colocar, ó, o dedo indicador aqui na primeira casa, na segunda corda, ok? Ó. Aí você vai colocar esse dedo aqui, que é o médio, você vai colocar ele aqui, ó, na quarta, certo? Na quarta. E o anelar você vai colocar na quinta, então vai ficar assim. Esse acorde para o iniciante, para quem está começando, já é um pouquinho mais difícil. Esse dedinho aqui não toca nada, tá bom? Então você vai ter, ó, um dedo na primeira casa, um dedo na segunda, um dedo na terceira. Aqui, ó, vamos colocar esse na segunda corda, esse na quarta, esse na quinta corda. Então você vai olhar, verificar se está tudo certinho, ó. Esse é o som do Dó. E o baixo do Dó é na quinta, ó, na quinta, porque aqui é Dó, tá certo? Depois eu vou te explicar porque aqui é Dó, ok? Ó, certo? Ó. Então eu tenho esse som aqui do Dó, vamos colocar bem próximo para que você veja a formação do Dó, ok? Segunda, quarta e quinta, ok? Segunda, quarta e quinta. Então deixa aqui. Se não conseguir agora, é normal, nem a mão às vezes não responde. Então você vai colocar e vai começar a tocar ele várias vezes para poder os dedos ficarem na posição. Fazer aquele exercício que eu já passei para você, tá lembrado? O exercício, isso aqui é importantíssimo. Esse, ó, justamente para a mão ficar na posição correta, né? A mão ficar arqueada, você ter essas aberturas, tá bom? Então aqui agora vai precisar, ó. Então você vai ter o Mi menor, que a gente vai fazer na sexta. O Ré a gente faz na quarta e o Dó a gente faz na quinta, tá certo? Então eu vou fazer essa sequência, Mi, Ré, Dó para você, ó. Mi, Ré, Dó. Então vai ficar, ó, 1, 2, 3, 4. Agora eu vou pro Ré maior, 1, 2, 3, 4. Agora eu vou pro Dó, 1, 2, 3, 4. Voltar tudo de novo. Então, ó, Mi na sexta, ó, 1, 2, 3, 4. Ré maior, 1, 2, 3, 4. Dó maior, 1,
dois, três, quatro. Ok? Então você fez aqui já, você aprendeu a alterar aqui, alternar os bordões, né, os baixos. Porque o Mi menor é na sexta, o Ré é na quarta e o Dó é na quinta. É normal se você se confundir um pouco, mas você vai conseguir. É só ter calma. Né? O tempo de uma aula e outra para você assimilar, cada pessoa, cada ser humano é diferente. Então, não tenha pressa. Você, pode ser que você aprenda em uma semana, em duas, em três, em um mês. Um amigo seu já está fazendo e aprendeu mais rápido ou demorou mais. É só ter paciência. Você precisa ir praticando. Faz isso que eu falei. A dica, vai, quando estiver assistindo alguma coisa, algum programa, fica lá praticando. Pega o Dó. O dedo às vezes não obedece. As notas às vezes saem sujas, assim, ó. Ou faz isso, ó. Falha assim, ó. Normal. Se sair, isso é perfeitamente normal. Tá certo? E aí você vai, converse com algum amigo que você que tá tocando. Mostre pra ele, ó, tô aprendendo essa nota, Mi, aprendi o Ré, o Dó. Mostra pra pessoa, porque aí você vai compartilhando essas ideias. Ó, tô estudando, aprendi essa nota. Vai fazendo, de repente alguém já te instrui. Né? Eu estou à distância aqui te ajudando, mas alguém de repente vê alguma coisa que pode estar te ajudando também e vai, e assim mais na frente você também vai ajudar outras pessoas a tocar e aprender o instrumento, ok? Então nessa aula é isso, vamos continuar o nosso curso.